Mais. Deixa eu pegar esse relógio, pelo amor de Deus. Somente, única e exclusivamente, 19 minutinhos só. 19 minutos só. É o tempo que eu rodei o campo lá pra trás do hangar e vou filmar lá fora. Tchau, imensa. Agora, veja. Fui. Para a vossa intenção,
20, com o nível de voo 160, direto do centro de Frutim, Brasulu 9, transponder 5404. Afirmo, Azul 425, continuando o hora certa às 10h46, você escuta correcionado. Ciente, já é reportado correcionado e prosseguindo por táxi, Azul 4205. Rádio canalhado. Oxi, pelo menos vai decolar da camafilha. Puta merda. Fala, cacete. Azul 425, Azul Afonso, seguinte, prepara a saída, cuidado.
É pra lá, é? É Tem voo hoje, não? 0540-3490, e uma boa tarde. Já encerrou, já era. Só falta agora essa moto levar para o meu trabalho. Já era, acabou. Simbora para a estrada, que já perdi a hora, faz tempo. Simbora. Por hoje tá bom, agora que dia eu venho, não sei. É. Quer ver, aqui nessa moto no caso, né? Boa tarde, eu chamo de fica fácil.
você estiver afastado 150 milhas, 150 milhas de Salvador, você deve chamar a frequência 125 da Estação Cristina e retornar 126 da Sala de Cinco. Bem comprida. Opa. Toma, bendito. Se eu pegar seu pagamento. Quanto X? Sim, senhor. Pera aí. Só um minuto aqui. Deixa eu ver aqui a que eu tenho. Tomara que seja trocado. Um, dois, três. Ixi, que maravilha. Não estou acreditando, não, meu irmão. Valeu e até a próxima encrenca. Então, se para chamarem o nome,